Boa viagem. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente.
Siga em frente. Mantenha-se à direita. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem.